E aí, como é que vocês estão? Tô meio sumida? Hein? Como é que vocês estão? Galerinha, hoje a gente vai perder nosso deck. O papai vai desmontar ele. Não sei o que a gente vai fazer ainda por enquanto. Ele vai desmontar todo o deck hoje. Acompanha aí, eu vou falar pra vocês o valor que deu. Comentei o que vocês estão achando do nosso pergolado. A mesa pintada, a gente ficou top demais, ó, a mesa. Enfim, galera, vou trabalhar agora. Tô com as notas aqui no bolso e a gente vai conversando. Tem umas teias de aranha aí. A gente vai conversando no meio do caminho. Tchau, filho. Se comporta, não se comporta, tá? Se comporta. Te amo. Achei seu trem, gatuchinho. Nhão, nhão. Tchau. Tchau, gatuchinha. Não, não. Tchau, gatuchinho. Vai lá, papai vai trocar farol. Tchau, mamãe tá atrasada. Tchau, senão o chefe vai ficar junto, quero junto. Ai, Jesus amado. Mãe, vem pegar seus gatuchos. Quero ir junto. Os gatuchos. Quero ir junto. Vai, gatucho. Gostar de mim agora é muito fácil. Mas não recordo de você no meu tempo de crise, bem difícil. Gente, cheguei aqui pra trabalhar, tô no estacionamento ainda. Ainda tem uma caminhada, um cafezinho. Bem-vindos a mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado de tudo que vocês viram até agora, né? De todo o processo que foi pra gente construir o pergolado. Eu digo a gente porque eu e o maridão. Enfim, gente, ficou pronto. E olha aqui. Deixa bastante like, gente, porque saiu caro. É, a gente ultrapassou um pouquinho do que a gente falou pra vocês que a gente gastaria. Mas enfim, ficou uma coisa perfeita, ficou uma coisa do nosso gosto, uma coisa do jeito que a gente queria, gente. A gente tá muito feliz. Opa, isso aqui não é não, isso aqui é da farmácia. A gente tá muito feliz, né, com tudo que a gente construiu, com tudo que a gente fez, gente. Né, e com tudo que a gente sonhou, porque não foi uma coisa assim, tipo, ah, tá, vamos fazer, não. O papai perdeu o emprego e tal, e a gente investiu aqui força, carinho, amor, sonho, né? Foi tudo investido aqui nessas notinhas, e foi tudo filmado aí com muito carinho pra vocês. Quem assistiu desde o começo sabe do que eu tô falando. Enfim, gente, né? O valor gasto nessa obra aqui não foi nada pra gente, gente. Não foi nada, sabe? Porque a gente imaginou que sairia um pouquinho mais barato. Mas enfim, mas depois de ver tudo construído, depois de ter feito o nosso churrasquinho lá embaixo, depois de a gente estar usufruindo de tudo aquilo, eu digo que não foi nada, né? Porque foi uma coisa que a gente fez, né? Então, tipo, o carinho é bem grande comparado ao valor em dinheiro. Não sei se vocês conseguem me entender. Tem aqui, gente, a primeira notinha que não tá nem no meu cartão ainda, que foi o papai indo lá comprar os bloquinhos pra colocar embaixo, né, quem acompanhou. Tem aqueles tijolinhos de concreto. Minha notinha aqui, ó. 5.044 ienes, gente. Ele não usou o cartão, né? O cartão que eu digo é um cartão de ponto que a gente colocava crédito. Deixa eu ver se ele tá aqui. A gente colocava crédito. Ai, o sol acho que tá muito forte aí, né? E a gente ia ganhando dinheiro nesse cartão, tá, gente? Então, algumas coisas a gente ganhou de graça. Eu não posso dizer exatamente pra vocês o que foi,
Mas algumas coisas a gente ia colocando crédito. O sol tá muito forte aqui. A gente ia colocando crédito e ia ganhando algum valor em dinheiro, tá? Nossa, acho que agora vocês estão vendo bem gigante. Enfim, gente. Enfim, fora esse 5.044, gente, acho que a parte mais cara que foi a parte da madeira, né? A madeira que saiu caro, que foi acho que 30 mil e pouquinho. Eu não sei se vocês querem saber o valor de cada coisa, mas foi mais ou menos 30 mil e pouquinho. Depois a outra parte bem cara também foi as telhas, porque cada telha custava mil e pouco ienes. Então saiu uns 20 mil ienes de telha. Depois a gente precisou voltar no depósito de material de construção algumas vezes para comprar umas outras partes de madeira, mas aí foi bem barato, acho que foi 2 mil ienes, enfim. Mas, gente, o valor total dessa obra, ela saiu por... Deixa eu ver se eu acho a notinha aqui para mostrar para vocês, ó. Toda vez que a gente ia indo lá, gente, era muito engraçado, que o valor ele ia subindo, a gente... Ai, amor, ultrapassou o valor. Aqui, ó, das madeiras que eu tive que voltar lá. 2.288. Enfim, gente, cada notinha dessa daqui, às vezes foi uma ida lá, foi uma devolução que a gente fez. Aí, ó, tive que voltar lá. Aí foi 59.390. E nossa, passou do valor que a gente tinha falado pro pessoal. Nossa, 61.221. Nossa, já passou do valor que a gente falou pro pessoal. Depois a gente tem que pegar mais algumas coisinhas. Aí foi pra... Acho que foi a parte do Ayan, 50 gramas, com... Ah, isso aqui foi a parte das colas, das coisas que a gente teve que pegar. Aí foi 69.960, e nossa, passou demais. Aí o papai comprou um cano lá, que foi a caída da água. Aí foi o final, gente. Eu falei pra ele, papai, acho que é melhor a gente não colocar isso aí, porque todos os caminhos que eu vinha de casa pro serviço, eu ia reparando no... Na parte de encanamento tal, na parte de caída da água, das calhas. Falei, papai, eu não vi nenhum igual esse aí que a gente escolheu. Eu acho que é melhor você trocar. Aí ele voltou no depósito, a gente comprou. Saiu por 992 ienes. E aí o preço final, gente, foi 70.952. Eu não sei se vocês conseguem enxergar, mas tá aqui, gente. Passou 20.952 ienes do valor que a gente falou pra vocês que a gente pretenderia gastar em tudo isso, né? Mas enfim, gente, vocês estão vendo o resultado aí. Foi um casal que construiu, praticamente o marido sozinho. Eu dei uma mãozinha pra ele, né? Em quesito de olhar do lado de fora, mas a gente viu, assim, bastante vídeo na internet, né? E o YouTube tá aí, gente. Hoje em dia, né? A gente procura escola, procura profissionais para fazer as coisas, mas o YouTube, né, a gente tem que agradecer porque tem tudo de graça, né? Como que eu falo, uma rede de televisão aberta, onde a gente recebe tudo de graça, assim, né? Então, a única coisa que a pessoa do outro lado pede é para vocês deixar um joinha, para vocês compartilhar, né, para que outras pessoas possam ver e também realizar os sonhos dela através disso que tá vendo, né? É o que eu sempre digo pra vocês, a gente pode usar a internet pro lado do bem ou pro lado do mal, né? Isso também pro nosso interior, pro nosso crescimento, né, pessoal, né? Enfim, gente, tá aí a construção, um casal que fez, né? Vimos bastante japonês, vídeo japonês, então isso que vocês estão vendo aí foi inspirado em bastante vídeo de japonês, tá? Eu assisti bastante vídeo japonês e falei, papai, ó, você achou desse? Papai, olha esse canal aqui e tal. E aí ele ia olhando, aí com o olhar dele ele ia tirando as dúvidas, enfim. E esse daí que vocês viram, gente, foi baseado em canais japoneses, tá? A gente assistiu bastante canal japonês pra gente tá podendo fazer essa obra. Enfim, gente, uma conquista mais aí pra família San. Eu espero que vocês tenham gostado mesmo do fundo do meu coração, né? Comenta aqui embaixo o que vocês querem ver a seguir, se vocês querem ver o deck, se vocês querem ver, eu não sei, a gente tá pretendendo mexer dentro de casa, pintar o papel de parede, a gente não sabe ainda se a gente vai pintar o papel de parede,
se a gente vai comprar papel de parede para colocar no balcão, enfim, tem várias coisas que a gente quer fazer e a gente está muito feliz com o resultado que tá dando, tá tendo views aí no canal. Só que eu queria pedir uma coisa assim, do meu coração assim para vocês, deixa joinha pra gente, isso ajuda bastante, né, e a gente vai saber que vocês estão gostando do que a gente tá fazendo aqui do outro lado, né, do que a gente tá construindo aqui do outro lado, e a gente tá mostrando também para vocês aí do outro lado que é possível, né, gente. Enfim, com duas crianças, né, com família, mas enfim, com dedicação, com carinho, editar tudo isso, mostrar para vocês, gente, até chegar no processo final, parece fácil olhando, né, sentar, pegar o celular ou ligar a televisão, mas até chegar no processo final, gente, deu muito trabalho. Mas, enfim, é tudo, a gente faz do nosso coração, então a gente não sente tanto, mas eu queria dizer para vocês que dá trabalho e peço do fundo do meu coração, compartilha com um amigo, com alguém que você gosta e que, enfim, gente, é possível realizar, né, os nossos sonhos e a gente mesmo construir aquilo que a gente quer.